cabelo tá horrível. Olha isso aqui. Tá horrível. Deixa eu arrumar primeiro. Melhorou? Não, acho que eu vou soltar o cabelo. Tô com uma cara péssima. Melhorou, bora lá. Fala galera, tudo bem com vocês? Comigo está ótimo. No vídeo de hoje vamos de Arrume-se Comigo pra queimar uma fogueira. Então bora lá, solta a vinheta. Então gente, eu tô muito animada porque lá já são 3h46 e eu acho que eu tô atrasada, como sempre, né? Não é nenhuma novidade aqui no canal, que todos os vídeos que eu vou fazer Arrume-se Comigo, ou todos os vídeos Arrume-se Comigo, gente, eu tô atrasada, eu tenho que andar rápido. Então tá, ó, na minha família vai queimar uma fogueira e eu vou usar uma roupa de festa junina, né? Vou toda maquiada, tá toda coisada. Sou da roça, toda coisada. E nos meus vídeos não pode faltar o sol, né? O céu. Vou mostrar aqui pra vocês como tá lindo, sério. Gente, olha isso, que perfeição esse céu. Maravilhoso. Então tá, eu tô enrolando demais nesse vídeo, então eu já vou começar aqui pela sobrancelha. Bora lá. Vou amarrar meu cabelo pra ficar mais fácil. Voltei com coque de novo, mas dessa vez tá melhorzinho do que no começo, né? Minha bolsa, desodorante e tal. Bora passar isso aqui. Eu não sei se isso aqui é algodão, seda. Vou perguntar pra minha mãe. O vestido nem é meu, é da minha mãe, eu vou usar. I love you, mother. O sol já tá se pondo. Terminei de tomar banho, ó, já tô vestida com a roupa. Falta só o tênis, a maquiagem. Agora eu vou começar a minha maquiagem, gente. Vou passar o lápis de olho rímel. E desculpa, a iluminação não tá muito boa. A iluminação não tá muito boa, mas desculpa. Vou passar o lápis de olho e depois o rímel. Voltei, galera, e agora eu tô passando maquiagem. Pedi pra minha tia me emprestar as maquiagens dela pra eu poder passar. Passei aqui uma base, só aqui mesmo, nessa região do nariz e dos olhos, pra disfarçar um pouco das olheiras, que eu pareço um zumbi, tô brincando. Aí eu tô passando aqui, gente. Não, meus primos me chamando pra poder jogar bola. Eu com meu tênis novo. Nunca. Tô no banheiro maquiando. Me chamando pra jogar futebol. Gente, eu tô de vestido, de tênis novo, limpinho, que eu lavei hoje. Até vocês viram pra jogar bola. Não. Bora lá.
Então, gente, foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixe o seu like, se inscreva aqui no canal. E eu demorei um pouquinho para postar vídeo aqui no YouTube porque o meu celular tinha quebrado. Então, eu já comprei outro e agora vai ter vídeo toda semana. Então é isso. Beijo e até o próximo vídeo. Tchau!